partir de hoje, fiscais do Inmetro vão percorrer o país na operação Mãos à Obra. Eles vão checar se os equipamentos de proteção individual usados na construção civil já possuem o selo do Instituto. Devem ser visitados cerca de 250 pontos de vendas. Estão na lista capacetes, luvas, isolantes e máscaras, entre outros. O objetivo é verificar a qualidade desses materiais. Em 5 anos, dobrou o número de acidentes no setor, segundo o Ministério da Previdência Social. Só em 2011 foram quase 60 mil.